as pessoas cometem esse erro de ah, professora, eu estou estudando com Duolingo, eu vou ser fluente? Não. Ah, esses aplicativos são ferramentas muito boas para você praticar, mas isso não quer dizer que vai somente com o aplicativo você ser fluente, tá? Eu não vi ninguém ficar fluente somente com o aplicativo, tá? Eu já vi ser fluente por meio de aulas, por meio de professores, por meio de profissionais, tá? Mas por meio de aplicativo, ninguém fica fluente. Então, joguem fora essa ideia de que aprender com aplicativo você vai ser fluente, tá? Isso é outro grande erro, tá? Aplicativo é uma ferramenta de prática, de você praticar o que você aprendeu com o professor, tá? Então, não fiquem aí presos no Duolingo, tá? Então, Duolingo, nesse início, atrapalha. Você precisa estudar primeiro com o professor para você depois praticar com os aplicativos. Eu já testei vários aplicativos de várias línguas. Ah, outro dia eu tentei voltar a estudar espanhol, eu fui lá, tentei, funcionou. Ah, dava para revisar. Mas isso não quer dizer que eu estava aprendendo, tá? Não aprende.